Olha, a crueldade muitas vezes não tem limite. A gente falou aqui do casal que foi executado em Campo Largo, na região metropolitana. Os assassinos chegaram a gravar um vídeo com a execução. As cenas são extremamente fortes. Nós não vamos mostrar as imagens na íntegra. Os bandidos se passaram por policiais para invadir o imóvel onde o casal estava com os filhos. A morte de César Silveira e Matheus Valério Antunes não foi por engano. Os assassinos, inclusive, gravaram um vídeo com a morte dos dois, uma execução. Polícia! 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 Se mexer, vai... Polícia! Mexeu, morreu! O crime aconteceu nessa casa, em Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba. O delegado que investiga o caso revelou que o casal foi convidado a ficar na casa e a polícia procura quem teria oferecido a eles. Eles foram convidados para vir morar na cidade e que eles não teriam nenhum ônus de aluguel morando nessa casa e que eles iam, inclusive, tocar um bar. Eles viriam para tocar um bar e tocar também a profissão de pai de santo que eles eram. O delegado fala também que não há nenhum cunho religioso ou sexual no crime, mas sim um acerto de contas, uma dívida ou até mesmo uma queima de arquivo. Foi uma execução, com certeza. Isso aí não nos cabe nenhuma dúvida. Não foi roubo, não foi problema de homofobia, foi uma vingança. A irmã do Matheus tem medo do que aconteceu e medo pela própria família. Eles sabiam que o casal já teve envolvimento com drogas. Inclusive, estavam na casa que antes da chegada deles era uma biqueira, ou seja, um ponto de tráfico na região. Mesmo assim, a família quer saber o que de fato aconteceu. Crueldade assim, que nenhum ser humano, acho que em sã consciência, teria coragem por ver duas crianças ali, que agora, como diz um pai, perde o filho, né? E são duas vítimas, duas crianças agora que traumatizadas para o resto da vida. Duas vidas que se foi de maneira bárbara. Doutora Márcia, a crueldade não tem limite para essas pessoas, né? Na verdade, eles não têm uma formação moral como a gente tem, né? De não agredir, principalmente não agredir perto de crianças. E um crime bárbaro desse, com as características de execução, como o doutor Haroldo falou, né? O que acontece com essas crianças? Devem ser agora levadas para algum conselho, doutora Márcia? Bem, muito provavelmente o conselho tutelar tem que fazer o primeiro atendimento. E a primeira situação, não sei como é a regularização da guarda dessas crianças, né? Se elas eram adotivas e como... Se elas forem legalmente adotadas, o segmento geralmente é de se tentar colocar na família estendida. Agora, se essa adoção for irregular, elas acabam entrando no sistema. É. A informação que a gente tem é que as crianças voltaram para a mãe, né? Agora, o problema é que a mãe também tem problemas, né, com o tráfico, com o consumo, né? Com o consumo de drogas, né? Esse é um problema, quer dizer, porque as crianças até então, elas estavam sendo bem cuidadas por esse casal, né? Estavam tendo uma vida digna juntamente com eles, essa é a informação, pelo menos, que a gente tem, né? E por isso eles tinham a guarda dessas crianças, né? É mais importante que uma situação dessa, além da situação traumática que eles passaram, que essas crianças passaram, também essa situação, então, dessa utilização de drogas, que haja um acompanhamento do Estado, né? No momento, a rede municipal pode acompanhar, para que essas crianças tenham uma chance de ter uma vida melhor. Dizem, inclusive, né, vizinhos e tal, que as crianças gostavam muito desse convívio, né, e dessa casa, né, desses pais, enfim, dessa família que eles tinham, né, porque ali eles tinham uma família. Sim, pelo que nos foi relatado, pais amorosos, conscientes, né, quanto a isso não havia nenhum tipo de reclamação, né. Provavelmente a gente, no começo, né, tinha um pouco de dúvida sobre homofobia, sobre crime religioso, né, execução. Hoje as coisas estão mais claras, doutora Márcia? Já dá mais ou menos para entender o que foi que aconteceu? Como o doutor Haroldo falou, né, os passos da investigação, num primeiro momento não se pode descartar nada. A partir do momento da investigação ir andando, se descartam algumas hipóteses e a hipótese que permanece é essa do envolvimento com as drogas. Tá certo, doutora Márcia. Muito obrigado. Daqui a pouquinho a gente conversa mais aqui com a doutora Márcia, sempre aqui no nosso novo Balanço Geral, ajudando a entender esse mundo policial.